E o motivo que eu desmontei o motor todo para revisar é porque eu sei que tem um rolamento aqui que tá gasto. E esse daqui, ó, no vídeo não vai aparecer, mas ele tá com a férias maior do que deveria. Aqui tá em ordem. E aqui, ó, esse negócio aqui faz uma zoada na minha cabeça quando tá andando, ó, que e a gente olha lá dentro, é o rolamento, ó, mas toda a parte tá em ordem. Então, pau na máquina.